E aí, Bovinga Bulos! O desafio aleatório do Lego Fortnite consiste na seguinte coisa. A gente vai criar um novo mundo. Ó, mundo criado, mano. Tô spawnado aqui. A gente tem também a líder de equipe de abraço, mas ela não serve. E a gente tem aqui o careca, mano. Ele vai ajudar a gente nesse vídeo de hoje. Primeiro passo que a gente precisa é pegar um pouquinho de loot, tá ligado? Esses são todos os NPCs possíveis do Lego Fortnite. E cada um deles carrega um desafio misterioso. E pra eu descobrir qual é o desafio, eu vou precisar criar uma vila e esperar algum chegar. Então, pra isso... Depois de construir uma casinha, mano, a gente desbloqueou aqui a praça da vila. Ela vai ser super importante. E com essa praça da vila, mano, a gente vai poder fazer a nossa vila. E com ela feita, algum momento um NPC vai spawnar aqui. O NPC que spawnar é o NPC que a gente vai ter que fazer um desafio. A gente tem vários NPCs que pode spawnar, mano. O Miau, o Der Burger, tem a Bombadeira Estelar. Sério, tem NPC pra caramba que pode vir nessa vila. E olha, pelo visto, eu acho que o NPC ele já tá chegando, mano. Ele tá mais ou menos ali. E o NPC é nada mais nada menos que o Miausculo. Você já deve ter ouvido falar de mim, então não vou me alongar muito. Legal você saltar aqui conosco. Venha morar na minha vila. Um lugar só pra mim seria legal. Agora o Miausculo, ele tá nessa nossa vila e a gente tem que fazer o desafio dele. O ajudante que veio foi o Miau, mano. Então vamos descobrir qual o desafio é. Você só pode usar o loot do barco. Beleza, então vamos direto pro navio dele. E lembrando que só podemos usar o loot que tiver lá dentro. Nosso drop, no caso, vai ter que ser aqui, ó. No iate do Miausculo. O iate que era lá da temporada 2, do capítulo 2, ele voltou. E realmente é o mesmo iate, tá ligado? Mary Gold. Ele era do Miausculo, tinha sido tomado pelo Deadpool. E agora a gente vai tomar ele de volta. Porque a gente só vai poder utilizar o loot dele. E só tá caindo a gente aqui, cara. A gente tem também aqui o Brutus, tá? O Brutus, no caso, é nosso amigo careca, mano. Ele vai tá ajudando a gente. É bom a gente tomar cuidado, porque, ó, tá vendo? Aquele cara ali que comanda o navio agora, mano. Quem que é esse cara? Elite pesadão da região, ô, mano. Quem que é esse random? Vamos looteando aqui, mano. Eu sei que tem um cofre. Vamos pegar esse cofre também. O cofre fica aqui, ó, bem na nossa frente. Acesso concedido, perfeito. Ninguém caiu aqui, mano. E o drop daqui não é tão ruim. Tem um baú lendário e também um baú normal, mano. Será que a gente vai dar sorte nesse baú aqui? Ok. Eu não sei se isso aqui é sorte, se isso é azar, tá? Vou te falar bem a sinceridade pra você. Ó, temos um presente. Qual presente será que a gente vai pegar agora? Uma SMG, top. Mano, na moral, o meu loot, ele não tá dos melhores por enquanto, mano. Mas ainda tem bastante lugar aqui pra gente poder lootear. E que nem eu tava falando, ó, Mary Gold. Dá pra ver que esse navio realmente é o do capítulo 2. E tem gente falando que o Midas, ele poderia estar de volta, tá? Até porque nessa season a gente tem aquele símbolo, tá ligado? Do olho. Que é o símbolo da equipe. A galera fala que esse olho seria o olho do Midas. Coisa que a gente não faz a mínima ideia. E aqui a gente tem a academia do Miausculo, moleque. Levantar uns pesos. Tá saindo da jaula, morto! Ó, o símbolo que eu tava falando era esse daqui, tá vendo? O olho seria do Midas, mano. Mas isso aí pode ser um vídeo de teoria que a gente pode acabar soltando, tá ligado? Então você tem que estar inscrito no canal e comentar o que você acha, se é verdade ou não. Porque quando a gente for falar de teoria, eu vou falar sobre essa, com certeza. Vamos cair aqui, ó, na garupa do cara. E vamos pra cima. Eita! Moleque, não sei nem como essa moto aguenta a gente. Meu Deus, ela aguenta até demais, né? Vamos tentar pegar a provisão lá em cima, mano. Pra gente ver onde é que a save vai fechar. Pra gente vencer o desafio, a gente tem que vencer a partida, entendeu? Ó, e tem gente brigando ali na esquerda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Um eliminado. Outro eliminado. E outro eliminado, mano. GG. Eles eram bots? Eram. Mas bot também ama, tá ligado? Eles tinham loot bom, só que a gente não pode pegar esse loot, doidão. Você pode pegar. Calma lá, toma cuidado. Você não pode pegar nada novo, você sabe disso. No caso que você pode pegar, você sabe, né? Falando nisso, eu tenho que pegar material, cara. Faz tanto tempo que eu não jogo Battle Royale que eu até esqueço das coisas que a gente tem que pegar. Vamos pegar o cartão aqui, mano, e vamos ativar a previsão da tempestade. Vamos na direção dela, então. Careca, é o seguinte, eu vou te mostrar uma parada bonita que eu tenho, só porque eu sou muito rico, tá? Não tá ativado, mano. Eu podia jurar que era Lamborghini, cara. Animal! Burrão! O cara compra a Lamborghini e não ativa ela, mano. Ô, é um idiota. O carro dele que ele me mostrou agora é bem mais da hora que o meu, tá? Vamos usar o carro dele, então. Pelo visto, teve uma galera construindo aqui, tá? Ai, lootzinho dourado. A gente não pode pegar. Opa, olha o cara aqui, o cara aqui. Eliminado ele, mano. Cadê o outro? Tá aqui, eliminado também. A gente pode pegar o material deles e tal, mas a gente não pode pegar as armas, tá? Matei um. Eliminado também. Oh, meu Deus, o cara tinha uma arma aqui interessante de pegar, só que a gente não pode pegar, né? Ele tá fora do desafio, no caso. Tentou correr, mas não foi também não, bro. Ó, tem gente ali na frente, tem gente ali na frente. O cara tá correndo. Tomou 2 de 24. O cara tá aqui comigo, um. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui.
Eita, como corre, mano. O cara é o Usain Bolt, mano. O cara tinha algum amuleto, mano. O amuleto eu acho que a gente pode pegar, né? Ou não? Acho que não, né? Me diz aí, careca. Pode ou não pode? Não pode, não pode. É, não tava no loot que a gente caiu, então a gente não pode pegar o amuleto. Vamos deixar ele no chão, então, e alguém vai acabar pegando. Ó, tinha mais gente aqui, mano. Vou contigo, careca. Tô contigo. Eita, tá aqui. Desceu, ele desceu, ele desceu. Tá eliminado. Tinha mais gente, tá? Não sei onde tinha, mas tinha mais gente. Eliminado também, mano. Nossa, eu vou te falar. Eu até gosto dessa R aqui, mano. Mas ela poderia ser um pouquinho melhor, né? Oh, uma Lamborghini! Vamos pegar ela, né? Eu dirijo. Tá sem combustível. Eu não dirijo, então. Vamos lá, pessoal. Agora precisamos upar nossa vila rapidamente pro nível 2 pra descobrir qual que é o próximo desafio desse vídeo. Vamos pra vila. Vamos ver agora quem que vai vir. Tomara que não venha, sei lá, algum NPC que eu não goste. Tipo fazendeiro. Tá de sacanagem com a minha cara, mano. Olha o cara que tá vindo aqui, mano. Dia, amizade, me chamo fazendeiro. Vamos ter que fazer o desafio dele, então. Infelizmente veio o fazendeiro. E o desafio dele é virar uma árvore e se esconder. Ok, vamos cair aqui nesse campo rapidão, então, pra eu poder virar uma árvore. No caso, no desafio do fazendeiro, a gente vai cair aqui, ó, em instância da esgrima. Como a gente tem várias plantações em volta, a gente vai fingir ser uma árvore. Se uma pessoa passar na minha frente e não reparar que eu sou uma árvore, o desafio, ele tá concluído. Vamos cair bem aqui e vamos ficar aqui assim, mano, esperando alguém que caiu aqui, sei lá, né, encontrar com a gente. Tipo, esse cara... Não foi ele. Se o cara passar aqui na minha frente, mano, e realmente não fizer nada... O desafio tá concluído. E, ó, tem gente brigando ali. E bota briga nisso. Ó. Mentira. Eita, tem uma galera ali, hein? Tem um cara aqui literalmente do meu lado. Eita. Tá brincando comigo. Tá brincando com a minha cara. Tem gente ali em cima, ó. Ele vai atirar no bot. Ele vai matar o bot pra gente. Ele vai matar o bot pra gente. Agora eles estão brigando. Rapaz, a briga tá bem intensa aqui, hein? Rapaz, matou ali, hein? Matou, caiu. Eliminou o duo. O bot tá atirando em mim, mano. Por favor, bot, não atire em mim, não. Salva aqui do bot, salva aqui do bot. Ó, oh, tá me salvando, tá me salvando. Ele me deixou sozinho com o bot, mano. Mata o bot, cara, mata o bot. Vai embora, careca. Vai embora, careca. Relaxa, careca. Não tem problema, não tem problema. Os caras agora... O bot agora tá atirando neles. E os caras estão na minha frente. Não é possível que esses caras até agora não me viram, mano. O amigo dele caiu ali, mano. Aí ele me viu. Pelo visto, então, o desafio não foi concluído, mano. Eu odeio fazendeiro. Ah, esse desafio foi um desastre total. Eu realmente odeio fazendeiro, mano. E agora a gente precisa upar a nossa vila pro nível 3. Vila indo agora pro nível 3. Beleza, vamos ver qual NPC que vai vir. Sai daqui, fazendeiro. Te odeio. Ah, olha aqui quem apareceu, mano. Líder da equipe de abraço. É ela que vai ter que vir pra nossa vila, o Sinha Rosa. Qual será que é o desafio dela? Você tem que fazer uma amizade na partida. É sério isso? Ok, a gente vai conseguir completar esse desafio. Um abraço pra líder de abraço. Ó, estamos caindo aqui, ó, no lar do luxo e a gente vai ter que abraçar alguém. Quem? Eu não sei, mas eu espero que a gente consiga abraçar. Ninguém caiu aqui? Ninguém caiu aqui. Vamos pegar um carro ali, vamos pegar um carro e a gente vai atrás de abraçar alguém. Oh, a Lamborghini rosa. Sério mesmo, se a gente encontrar alguém e essa pessoa me abraçar, eu vou estar adicionando pra estar enviando um presente pra ela. Bizarro, pô. O mapa tá vazio. Ali, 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 na direita, na direita. Tem um cara ali, tem um cara ali. Ele vai pegar o carro, ele vai pegar o carro que era nosso. Ele não pegou o carro. Qual é, cara? Ele é player ou é bot? Ó, ó, ó. É um bot, né? Eita, caramba. É um bot que mira bem. É, vambora daqui, né? Ó, tem um cara literalmente aqui, ó, mano. Ele morreu como? Como que ele morreu? Como que esse cara morreu? Ah, tem uns caras lá em cima, tem uns caras lá em cima. Aqui, ó, me abraça, me abraça, me abraça. Me abraça. Ah... O cara podia ter me abraçado, ele não abraçou, esse desafio falhou. O desafio não foi concluído. Já fizemos os outros dois desafios, agora vamos voltar pro Miau, que é o único que eu ainda não finalizei nesse vídeo. Ó, os caras tão brigando ali, os caras tão brigando ali, vamos lá. Eliminei um. E o outro tá eliminado também. Tem mais cara aqui. Tá eliminado também, mano. Marcão. B-A-B-R. Sabe de onde o Marcão vem? Da Bahia. Ó, careca, tem 10 pessoas vivas. A gente já eliminou 16 desse lobby. Tem como a gente vencer isso aqui, hein? Tá na vida, tá na vida, tá na vida, tá na vida. Eliminado. Nem sabia que eu tinha essa mira, tá? No caso, não tenho essa mira, né? Porque eu tô mal. Vamos pegar a ilha? Ninguém pegou ela, mano. Tá de brincadeira que ninguém pegou a ilha, mano. Ah, se bem que não tem por que a gente pegar a ilha, né? Tipo, parando pra pensar, não posso pegar o loot da ilha? Então, esquece, né? Tem a gente mais 5. Opa, na esquerda, esquerda. Ali, ó. Eliminado. A gente e uma dupla. Acho que a dupla tá ali naquela construção na nossa frente. Tô ali, tô ali, tô ali, tô ali. Eliminei, eliminei. E não era uma dupla, é um cara sozinho agora. Cadê esse cara sozinho, mano? Ali, achei ele. Achei ele. Meu Deus, olha ele andando.
Tadinho dele, mano. O cara é muito ruim, mano. Ele errou todas as balas em mim. Qual é, cara? Meu Deus, vencemos! A gente fez muita eliminação disso daqui.